Fala turma, beleza? Mais um videozinho, hoje eu tô aqui com a Tucson. Show de bola. O proprietário relatou pra gente um barulhinho aí na suspensão. Eu tô mostrando um detalhe pra vocês, aqui é mais uma dica aí. Às vezes a gente fica quebrando a cabeça, achando que uma coisa é outra. Vou estar mostrando aí pra vocês aí. Bom, aqui é bem simples. A gente trocou os coxinhos aqui do amortecedor dos dois lados, tava gasto. Trocou os batentes. Os batentezinhos aqui, ó, tá bem corroído. Foi trocado também. O outro proprietário já tinha trocado aí os batentes aí. E enfim, ficou aquele ruído e tal, e não achava o problema, o defeito. De um lado, a gente, como vocês podem ver aqui também, a gente viu que tá bem estourado, né? Mas esse aqui, ó, mesmo estourado, ele tem uma pressão boa aí, ó. Vou estar mostrando pra vocês aí o barulhinho aqui que é o caso aí, que ninguém descobriu o barulho. Olha esse aqui, ó. Vou estar com a mão aqui, pessoal. Ó, olha a folga aqui, não sei se vai dar pra vocês verem. Olha a folga que tem aqui na haste. Aqui pra gente não tem pressão nenhuma. Aqui, ó. Aí passava no quebra-mola, ó. Ficava dando esses barulhos aí. Aqui eu já fiz a troca, né? O amortecedor que eu usei pra esse carro foi da Nakata aqui, me atende super bem, show de bola. É isso aí, pessoal. Às vezes você tá sofrendo aí com barulho aí na suspensão dianteira, troca ali as buchas, às vezes troca o coxinho aqui ainda não resolve. Dá uma avaliada aí no amortecedor. Aquele modelo ali, por exemplo, não tava vazando, não tem vazamento nenhum, mas ficava aí dando esse barulho aí. Aqui é um videozinho mais curto. Espero aí que vocês tenham gostado aí da dica. É isso aí. Valeu.